Algumas áreas do telhado podem não ser adequadas para telhas, especialmente devido à baixa declividade, menos de 2,12 até 1,12. Nessas áreas, recomenda-se o uso do produto Rooffast, um sistema de membrana autoaderente SAM, ideal para coberturas de baixo declive que combina os elementos químicos do polímero de classe comercial, membranas de betume modificado com as características autoadesivas de um protetor contra gelo e água e a beleza de uma superfície de grânulos. O sistema Rooffast é composta por uma capa de telhados Rooffast Cap. É uma folha autoadesiva reforçada com fibra de vidro, disponível numa vasta variedade de cores de superfícies minerais, com uma película destacável do lado de trás. O Rooffast Base MA é uma cobertura de base, usada na parte inferior de fibra de vidro pregável, com um lado que contém uma película especial projetado para o uso combinado com folha de tampa autoadesiva. O Rooffast 95 é também uma folha de base autoaderente. É uma folha de base alternativa que pode ser utilizada como parte do sistema. Para começar a aplicar o sistema Rooffast, usando a folha de base Rooffast Base MA, comece com a menor borda do telhado. Prepare uma faixa inicial cortando a folha de base longitudinalmente ao meio e estendendo de forma plana no tablado deve estar limpo e seco. Deixe no mínimo 2 polegadas da folha de base pendendo para fora do telhado, para cobrir todas as junções expostas no tablado de madeira, onde a água pode penetrar. Prenda a folha de base Rooffast Base MA a 18 polegadas no centro numa linha contínua, aproximando ao centro da folha de início, deixando a borda superior livre de pregos para futuras etapas da instalação. O prego mais recomendado para essa aplicação é de 1 polegada de diâmetro na cabeça. Coloque uma folha de base inteira em largura sobrepondo a folha de partida por no mínimo 3 polegadas. Prender através da sobreposição com pregos de 1 polegada de cabeça e 9 polegadas no centro, trabalhar a partir do centro para o exterior das folhas. Tenha certeza que a folha esteja sempre na horizontal e sem rugas. Prenda o centro da folha com 2 fileiras de pregos 18 polegadas, separados escalonadamente. Trabalhe a partir do centro para o exterior. Repita esse passo até que toda a superfície esteja coberta. Antes de começar a instalação da pingadeira borda de gotejamento, prepare a superfície do rufo de pingadeira metálico com primer para a membrana autoaderente e deixe secar. Vire para baixo 2 polegadas da sobreposição de tiras de início, da área junto à de borda de gotejamento e fixe com prego telheiros a 9 polegadas no centro de testeira, facia. Corte com a faixa de Rooffast Cap com 12 polegadas de largura e acentue sobre toda a extensão da borda do telhado, lado granulado para baixo. Usando a pingadeira ou borda de gotejamento, rufo metálico como um guia, risque a película destacável na mesma largura da borda de gotejamento. Pingadeira com a parte de trás de um estilete. Remova o filme destacável da capa do telhado, previamente riscado na parte mais próxima à borda do telhado, e coloque a pingadeira ou borda do gotejamento. Rufo metálico preparado com primer sobre a área marcada do Rooffast. Prenda com pregos telheiros a 9 polegadas ao centro de forma escalonada, a 1 polegada para dentro da borda de metal. Para completar a instalação da folha de base, segure a folha nos perímetros restantes com pregos de aço com cabeça de 1 a 9 polegadas ao centro. Para aplicar a folha granulada, comece no ponto mais baixo do telhado e desenrole uma folha inteira do material Rooffast Cap. Cortados no comprimento desejado, coloque sem ajustar ao beiral do telhado na posição final e permita o relaxamento do material. Verifique se o recobrimento lateral de 3 polegadas e meia na capa de telhado Rooffast Cap esteja oposta ao rufo de pingadeira. Usando a técnica borboleta, ajoelhe-se na metade superior da folha, dobrando para trás metade da largura na sua direção para expor película destacável. Remova a película destacável restante de 12 polegadas tira invertida da folha. Remova a película destacável exposta na capa do telhado Rooffast Cap, meia de largura e lentamente corra a folha de capa, colocando no lugar sobre a folha de base. Dobre a folha de capa superior que não está aderida. Remova a película destacável e coloque delicadamente na posição final. Use um rolo para garantir o contato consistente da folha de base com a capa de telhados Rooffast Cap. Em clima quente, aconselha-se limitar o comprimento de peças individuais de capa de telhado ao máximo de 12 polegadas para facilitar o manuseamento. Estenda a segunda folha de capa, seque ajustado na posição final e permita o relaxamento do material. Certifique-se de que a segunda folha sobreponha a 3,5 polegadas do recobrimento lateral da primeira folha. Repita o procedimento de instalação da primeira folha, lembrando-se de remover a película destacável, cobrindo o recobrimento lateral na primeira folha. Continuar o telhado repetindo esse procedimento até que toda a superfície esteja coberta.
Para aplicar uma bainha à folha da capa, corte uma seção de folha de capa que se sobreponha à seção aderida por 6 polegadas. Aplique uma barra de 6 polegadas de selante mastic com uma espátula na seção de sobreposição. Descasque a película destacável e pressione com firmeza. Remova a película destacável restante da parte de trás da folha de capa e pressione firmemente sobre folha de base. Use um rolo para garantir o contato consistente da capa de telhado Roof Fast Cap à folha de base. Para a aplicação de uma base alternativa, use Roof Fast Base 95. Aplique um demão de primer autoaderente no tablado de madeira inteiro e deixe secar. Corte a folha de acordo com o tamanho utilizando a técnica borboleta. Ajoelhe-se na metade superior da folha de base da capa posicionada. Dobre metade da largura em sua direção. Remova a película destacável lentamente e corra a folha de base para o lugar. Dobre a folha de capa superior não aderida. Remova a película destacável e coloque delicadamente na posição. Opcionalmente, onde a área de cobertura e inclinação do telhado permitem, em vez de começar com a metade da largura da folha de base Roof Fast Base MA, use a medida de largura completa da manta impermeabilizante contra água e gelo da ICO, Good Shield Premium Ice and Water. Nessa instalação, nos beirais e inclinações, a pingadeira ou bordas de gotejamento é instalada sobre a manta Good Shield e abaixo da camada pregada da folha de base. A pingadeira deve ser definida em faixas contínuas de cimento asfáltico para garantir impermeabilidade com as camadas da membrana.